Venha, meu filho. Também te escolhi para participar da minha ceia. Mas, senhor, como posso? Venha, meu filho. Toda nossa dignidade é um presente do nosso pai. Meu senhor, sou apenas um pobre padre do sertão. Minhas mãos ainda têm o perfume do consagrado óleo da ordenação. Venha, meu filho. Teu lugar é em nossa ceia. Alegria e muita honra. Mas como posso me sentar na mesa com os apóstolos? Eu não sou digno. Coma conosco. Partilhe a nossa missão. Há uma horrorosa degradação moral. Uma imensa ingratidão dos homens que se afastaram de Deus. E tu, Cícero, vai ser instrumento desse novo projeto de misericórdia do meu coração. Toma conta deles. Essa é a tua missão para sempre. Deixa tudo e me siga. Minha morada é em cada casa, em cada rua e em cada roça dessa gente. Sim, Cícero, nesses lugares me encontrará. Meu senhor, sou tão insignificante. Como pode me escolher? Essa gente precisa de mais santidade, de mais coragem que um simples padre que acaba de sair do altar de sua consagração. Seja firme. Tenha confiança em mim. Sim, meu senhor. Teus filhos serão meus filhos. Hei de protegê-los com minha própria vida. Nunca abandonarei esta gente. Nossa, que coisa linda! Esta foi a primeira vez que vislumbrei a futura Juazeiro. Uma emoção infinita. Sinto como se eu tivesse encontrado uma criança abandonada, desprotegida, tão frágil. Como uma mãe que adota um filho e o acolhe em seu regaço materno. Vamos, deixe-me ler. Acolhe essa gente tão sofrida. Esse povo que é de Deus e do qual agora eu também faço parte. Estabeleço com ele uma aliança, um pacto que honrarei para sempre, até o fim da minha vida. Eu sou filho de Crato, mas Juazeiro é meu filho querido. Este é o meu povo para sempre. Veja, Padre Azarias. Veja como assumiu a sua missão, o Padre Cícero. Ele assumiu sua missão, meus amigos, como um fiel servo do Senhor. Tarde. Tarde, seu padre. Sua bênção. Bênção divina e proteção de Nossa Senhora das Dores. Tem que ser das dores, meu padre. Dor é o que se tem por aqui. Homem de Deus, que coisa feia é esta? Fé a seca, seu padre. Fé a peste. Tem reza por aqui? Não será a falta de reza?
povo de Deus tem que acender sozinho suas velas. Pede o seu padre Simeão para celebrar a missa no Natal. Faz toda a vida que não tem missa de um padre, só tem sermão de rezador. Faz tempo que não se recebe uma hostia na boca da mão de um padre. Juazeiro, cadê o juazeiro da cidade? Lugarzinho ruim, que chão maldito. Que juazeiro que nada, só tem praga ruim. Fala assim não, homem de Deus. Não vê que tem verde pra tudo que é lado? Verde, mas tá tudo na maldição. Foi uma praga que rogaram. Lava a boca, homem. Tem Cariri na nossa vista. Ah, Cariri tem, mas tá longe. Tem dono que a corona é. E nem se pode pescar. Pescar, caçar, a gente chega lá e já recebe chumbo no traseiro. Lugarzinho de maldição, desaconsoado. A gente senta na terra e vê a vida passar. Terra que pare biapina pisa, não é lugar de demônio não. Aqui precisa bem mais que os pés de um santo. Precisa de um santo que pisa em serpente e nem morre. Que barulho é esse? Tá ouvindo barulho? Nessa cozinha, deve ter feito um estrago no meu saco de farinha. Não, minha amiguinha. Mas, não. Padre, é um rato nojento, padre. Deve ter muito desses por aí e vai nos trazer doença e doença das brabas. Mas também uma criaturinha de Deus. Toma, menino. Obrigado, seu pai. Deus lhe abençoe. Se comer muita macaxeira, vai ficar forte e vai ser um valente soldado. Vai ficar forte como um jagunço e nós vai passar fome. Não pode alimentar toda essa vizinhança. É tudo barriga de fome. É criança, é rato. Daqui a pouco é o juazeiro inteiro. Ah, meu filho, que coração. Ora, minhas filhas, Deus não vai deixar faltar. Quem reparte tem sempre mais. Tu é meio besta, meu filho. Veja os grandes coronéis. Vão comer nas mãos dos pobres. A senhora haverá de ver. Obrigado. Veja, mãe, veja. Aqui eles têm o que comer. Lá fora eles levam chibatadas. Deus nosso Senhor nos espera. Sim, meu senhor vigário, nós vai no tiquinho de tempo. Hoje é noite de Natal, vai ter a missa do canto do galo. Nada de barulheira nem algazar na hora da missa, porque senão largo tudo lá e venho aqui e quebro a cruz do altar na cabeça de cada um. Thank you.
será que ele é milagroso como o padre Biapino? Como ele? Só Nosso Senhor lá no céu. Sanfona tocando lá. Mas, sanfona, tem uma sanfona. Calma. Mas o que é isso? Chegou o padre. Virgem Santa Maria, cruz credo, onde tá capeteando de raiva. Vem, seu padre, tomar uma água benta. Essa é da boa, cachaça purinha. Tá abençoado, vou tomar um gole. Tá bem feita aquela aguinha da igreja. Benta, muito benta. Pelo nosso padrinho, demônio. Vem, padre bonito. Vem se esquentar. Aqui desse lado, a gente esquenta muito mais que a cachaça dele. Eu quero. Quer o quê, minha filha? Quero me confessar. Quero mudar de vida. Eu preciso da misericórdia de Deus. O demônio está solto no mundo. Ele quer vencer. Quer dominar nossas almas, nosso juazeiro. Até a igreja ele quer dominar. Nossa igreja precisa de pessoas fiéis. Pessoas que se dediquem à oração, que tenham fé e que sigam sempre os ensinamentos do nosso Senhor. Nosso coração é de Jesus, nem do mundo e nem dos homens. Somos convocados por Jesus Cristo. Consagramos nossa casa, nossas roças e nossa vida. Em nosso mundo, não tem lugar para o demônio e suas tentações. Nada de bebedeira, de vícios e de pecados da carne. Quem é de Jesus, não é do diabo. Quem não for de Jesus, o diabo já levou. Vamos consagrar nossa vida ao Sagrado Coração de Jesus. Nós somos do Sagrado Coração de Jesus. Nós somos do Sagrado Coração de Jesus. Coração Santo, tu reinarás, tu nos encanto, sempre será. Pobrezinho pecador, vem abraça-me contigo, sou teu Pai, teu Criador. Formigas em março, isso é hora? Formigas em março? Valei-me nosso Senhor Jesus Cristo. Que formiga? Onde tu tá vendo formiga, homem de Deus? Deixa a dimensão da tua cabeça. Formigas? Olha aqui. Tem formigas e aranhas caminhando pelo chão. Isso me assusta. Chegou São José e nada de chuvas. Vazando março, nada de nuvem. Deixa de pressagiar coisa ruim, mulher de Deus. Atrai desgraça pra nós, não. Tenho medo, muito medo. Que diz tu, Angélica? Sei nada, digo nada. Que sei dizer? Minha mãe ainda falava quando nós era menininha pequena. Vejo longe. 3 anos seguidos de sol quente, feito caldeira do inferno. Sol forte. Não diz nada, Maria Araújo. Mas parece uma sombra na noite. Que dizer? Dizer nada. Somente rezar, até sangrar os joelhos. Há 10 anos e meio a peste levou meu pai. Cólera do demônio. Vamos rezar. Espantar o demônio e socorrer estes pobres infelizes. Na grande cidade já teve mais de 1000 mortes, somente num dia. Que horror, pobres retirantes. Cuidado, meu filho, não vai ficar enlefrado também. Esse povo é meu povo. Se tiver que morrer o povo, posso morrer com o povo. Ser devorado pelos mesmos urubus? É, minhas filhas.
São as revelações de Jesus Cristo escritas no Apocalipse, espalhadas pela terra. A fome, a peste, a morte e a doença espalhadas pelo chão. E a caridade vai fazer a caridade. Valei-me, São José, sou sua devota. Desde menina, na minha tapera, dediquei-me por noite na oração. Coração de Jesus, faz virar sangue meu coração, mas tira meu povo da aflição. Te oferto meu sangue, como Cristo ofertou na cruz, mas tira meu povo das trevas, traga para esta gente tua luz. Cícero não para de rezar. Reza por dias, nem come, nem quer nada, só quer rezar. Leva, minha filha, leva comida para ele, vai morrer de sede e de fome. Não quero ver meu menino sofrendo assim. Levo não, minha mãe. Leva, minha filha, obedece tua mãe. Leva não, dona Quinoa. Leva de jeito nenhum. Não leva mesmo, de maneira nenhuma. Não leva. Levo, é meu filho. Não pari o menino para morrer feito bicho no sertão. Passaram vários dias, dias de sobra. Sol, sol e sol. Está derretendo os miolos do nosso padre. Valei-me, Jesus do coração sagrado. Valei-me, Santinha, mãe de Jesus. Velai por nós, mãe de Jesus das sete dores. Vai, dona Quinu, vai tu. Senão vai morrer nosso padre, feito-te um na pedra quente. Pois vou e vou. A mim ele vai ter que obedecer. Vê chuva não. Eu sei ver a chuva que chega. Oito dias. 9 dias tem a novena. 9 dias que ele consagra ao Sagrado Filho de Deus. Eu tenho dó do padre. Piedade, Senhor. Tenha piedade do nosso pecado. Tu diz nada, Maria Araújo. Tu que vive rezando. Deixa o padre. Deixa ele na prece. O povo peca, ele reza, que nem Jesus na cruz. Falou, minha mãe de Jesus. Falou-me. Fim da epidemia, fim da miséria. Vai ter macaxeira, vai ter rapadura. Vai ter melaço, vai ter fartura. Vai ter leite no curral para alimentar toda a cria de cada animal. Basta fome por Jesus, que morreu na sua cruz. Amanhã, antes do sol aparecer no horizonte, vou iniciar um santuário para o seu filho.
o Sagrado Coração de Jesus. Ele transformou nossas dores em alegria. Vamos transformar o barro e a pedra em sua moradia. Lá no Chapadão vai ter santuário, o mais lindo do sertão. Nossa Senhora das Dores, que me ensinou o Padre Biapina, sou teu servo até o fim da vida. Não, sou teu filho até a morte. Mesmo se a morte demorar a romper, sou teu servo do Juazeiro. Como o povo hebreu que se aliançou com o Senhor, eu me alianço com esta gente. Agora, ele relembra a sua infância. Continue, minha filha, continue. Minha casa, meu pai, quantas saudades. Me recordo a simplicidade de minha casa. Nossas rezas, minha mãe sempre contava sobre o meu nascimento. Algumas coisas são de rir. Este povo de minha terra tem a fé no coração. Dizem que as crianças já nascem com o terço nas mãos. Eu já nasci com a palma do Sagrado Coração. Minha casa, meu pai, que vontade de chorar. Segura o teu filho, teu menino machinho. Que alegria. Deus me deu um filho homem. Filho homem no sertão protege a família. Mas se beber nos botecos e perde noite com as costas. Não, comadre Belisária. Meu menino só vai beber vinho de altar. Deus te ouça, comadre. Eu estou cansada de ajudar a parir moleques para morrer de emboscada. Esse não. Vai ser um grande herói desses sertões. Deus te ouça muito. Prefiro menino. Mas Deus mandou menino. Deus mandou menino. Bendito seja. Pega o menino, homem. Não. Pego não. Por Jesus nosso Senhor. Se pai pega menino antes do batismo, traz desgraça. De que maluquices são essas na tua cabeça? Afasta Satanás. Isso é coisa de curandeiro que não é cristão. Tu pega. Ah, sim. Pois falou. Pois pega, homem. Vai ser guerreiro. Jagunço não. Vai vencer coronéis, trazer a paz pro sertão. Vai estancar o sangue que corre nessas terras secas. Eu tenho que fazer, vou amar. Hoje fui visitar a igreja em que me fizeram cristão. Mais um cristãozinho nas terras do sertão. Minha santa mãe tinha pressa em me batizar antes que o cão se intervisse contra mim. Fui visitar a igreja, fiquei recordando do padre. Nome do menino? Que nome cristão tem o menino? Cícero Romão. Achei que é o menino. Eu te batizo em nome do Pai, em nome do Filho, em nome do Espírito Santo. Amém. Fui um menino feliz, com as traquinagens de sempre. Nunca me esquecerei dos grandes benfeitores de minha vida. Tempos difíceis, tempos de epidemias, guerras de terras, emboscadas entre os jagunços, exploração dos coronéis. Me recordo da escola, dos amigos daquele tempo. Meu grande amigo José Marrocos. Hoje é dia de muito sol. O sol este ano vai ser forte. Vai ter seca no sertão. A nossa aula de hoje é a Ave Maria em latim. Todos escrevendo no seu caderno. Ave Maria. Não fala, não fala. Eu te pego depois, eu te pego depois. Se falar, eu te quebro os dentes. Pare com isso, pequeno selvagem. Pare com isso. Não são animais.
dizendo coisas. Que coisas? Para que brigar? É. Fala o que já é seu filho. Não falei nada, não falei nada. Nunca mais repita isso. Nunca mais. Esqueça isso, meu filho. Esqueça essas provocações. Deus te abençoe, meu filho. Que meu erro não recaia sobre você. Porque o filho teve que morrer para pagar a culpa do pai. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Meu filho, estou triste. Sei que está triste. E meu pai? Meu pai lhe traz tristeza? Seu pai? Não, meu filho. Seu pai? Mas e nem o céu? Não! Mas e nem o céu? Missionário, missionário! Atravessando pro sertão? Vejam, lá no meio da praça. Vamos ganhar a bênção dele, a bênção dele sabe? Por que esse sábado? Quem fez ele? Por que o povo é tão admirador dele? O maior santo que já cruzou esses sertões. Vai pra todo lado, feito Jesus na Galileia. Não para por nada. Nunca para? Por nada neste mundo? Nem o cão? Por nada. Nem por chuva, nem por seca e nem por ventania. Nem por ventania? Nem que fosse grande ventania. Sempre a pregar as escrituras, sempre a rezar os benditos e sempre começando em casas de caridade. Eu não sou digno nem de limpar as alpargatas dele. Mas eu segui este homem, meu amigo. Nem tem, menino gordo. Ele não tem alpargatas. É a chinelo de couro. Os caminhos deste homem realmente foram conduzidos por Deus. Então não é invenção do povo. Ele se consagrou mesmo ao Sagrado Coração de Jesus. Deixa eu mais um pouco. Naquela noite, fiz o meu juramento diante do Sagrado Coração de Jesus e de Nossa Senhora. Um encontro de amor profundo, fiz o meu voto de unir meu coração no coração de meu Deus. Depois de ordenado, desejei ardentemente ir para a China, mas a minha missão era cuidar desse povo de retirantes. Olha isso, como ele deve ter ficado triste. Depois de alguns anos no colégio de Cajazeiras, tive que voltar para o sertão. Minha família precisava de mim para não passar fome naqueles anos de tanta miséria. Tive que interromper os estudos. Queria ser padre, mas tive que voltar para minha terra. Foi triste abandonar o seminário. Muito triste. Compartilho com você desta tristeza, Cícero. Depois que o padre João Marrocos partiu, só me restou você, meu amigo. Pois é, meu amiguinho. Há alguns meses atrás, ele estava aqui, prestando socorros espirituais a quem eu procurava. Eram pessoas doentes, moribundos infestados pela peste. Sinto tanta falta dele, Cícero. O que me dói é saber que ele não conseguiu absolver seus pecados. Até isso lhe foi negado na hora da sua morte. Tanta dedicação, tanto amor a Deus. Certamente, ele está feliz junto de Deus. Você é meu amigo. Seremos amigos até o fim de nossas vidas. Papai! Não! Papai, não!
Chora, meu filho. Chora e lava toda a tua alma. Estou órfão. O que será de minha vida? O que será de mim? Em tão pouco tempo, perdi o professor João Marrocos, meu conselheiro. E agora meu pai. Perdi dois grandes amigos, meus protetores. Fiquei órfão duas vezes no mesmo ano. Sofre, meu filho. Sofre a morte de teu pai. Compadre, você sabe o motivo da vinda de Cícero para essa cidade? Estava muito difícil manter ele nos estudos lá em Cajazeiro. Custa caro, comadre. Custa muito caro. Sei que custa muito caro, agora que seu compadre morreu. Temos que ser padre e servir esse povo sem Deus. Deixa eu ver esse crucifixo. Crucifixo de nosso pai. Me ajuda, compadre, a tornar meu filho um sacerdote de Deus para servir o povo deste sertão. Fé e caridade afagam o coração e apagam as dores, dizia meu velho pai. Está decidido mesmo, meu filho? Que Deus abençoe você na sua missão. Te cuida, tá? Te cuida e cumpra a missão. Que esse povo de Deus precisa de você. Deus te acompanhe, meu filho. Seguir com fé e coragem, Zezinho. Vamos dedicar nossa vida aos estudos no seminário de Prainha. Nunca tinha ouvido falar deste lugar. Deve ser bem bonito. Que pena. Você tinha tanta vontade de ser padre. São os caminhos de Deus. Não me é permitido concluir o caminho para me tornar um padre. Mas seguirei nosso ideal. Não tem mágoas? Tenho, sim. Uma mágoa silenciosa que às vezes dói no meu coração. Tantos anos de dedicação aos estudos, na esperança de concluir os votos do meu sacerdócio. E agora, sem poder receber. Sempre seremos parceiros na missão. Tuas letras, tua inteligência e o meu sacerdócio. Teu sacerdócio e minhas letras. Serviremos os pobres, sem defesa e sem religião. Vamos fazer um pacto de irmãos. Para sempre. Para sempre. Maria, Nossa Senhora das Dores, sou teu filho. Sim, meu filho. Sempre meu filho. Te entrego minha vida, meu coração. Sou teu como quando me consagrei ainda menino. Serve meu povo. Cuida de meus filhos por mim. Seja bálsamo na sua dor. Seja alegria em sua tristeza. Acenda luzes nas trevas dos seus caminhos mais tortuosos. Vou cuidar de suas feridas, mas me responda o segredo. Padre Nazarinas, ele conta da sua ordenação. Vamos ouvir então. Fui ordenado por Dom Luiz Antônio dos Santos. Uma cerimônia simples, mas muito emocionante. Reafirmei meu compromisso com o povo, renovei meus votos feitos na meninice diante do coração de Jesus. Naquele dia, prometi ser pão vivo para o povo do sertão. Meu povo, minha gente, minha alma. Thank you.
meu filho. Tenho ouvido grandes maravilhas de você. Grandes maravilhas. Deus te abençoe. Me abençoa, meu bispo, para que eu possa abençoar o povo. Serei sempre fiel às doutrinas da nossa igreja. Das dores, te peço clemência, grande clemência. Tenho medo de perder minha alma. Se for verdade, que eu proclame a verdade. Se não for verdade, abre meus olhos, mas não feche meu coração. Bom coração, clemência, minha mãe. Livra-me, Deus, livra-me das labaredas do inferno. Quanta aflição. Clemência, clemência, Nossa Senhora das Dores. Senhor, Sua Excelência, é responsável. Tem a responsabilidade. Nestes casos, queria mesmo rezar, silenciar, apenas rezar, não dizer mais nada. Mas o que temos que dizer? O que precisamos dizer? A verdade, meu filho, a verdade. E correr o risco de ser ironizado como incrédulo. Mas é preciso cautela, Dom Joaquim. E nas dezenas de casos de fanatismo, de doenças mentais, de maluquices mesmo. Não sei, não sei. Tenho também que salvar minha alma. Piedade, Senhor, desse pobre servo de vossa igreja. E se for verdade? Thank you.
Quando o padre Cícero dava comunhão à virtuosa Beata Maria de Araújo, transformou-se a sagrada hóstia em sangue. E isso se repetiu várias vezes, sempre nas quartas e sextas-feiras. Que nunca deveria ser ordenado, por mim agora ele seria um jagunço, um lenhador, um caçador de tatus lá nas catingas. Ainda bem que consegui eliminar aquele seu amigo, seria mais para capacho, José Marrocos, filho do bastardo de um eclesiástico. Fato estupendo. Caravanas de peregrinos vêm de todo o Nordeste. Nosso Senhor não iria deixar a Europa, terra de santos, para fazer milagres no Brasil, nestes descampados pagãos. Beata sai de Juazeiro e vai para Crato. Crato? A vida dela é em Juazeiro? Se for para lá, vão pendurá-la no poste? Precisamos investigar. Somente se ela for embora, teremos tranquilidade para investigar. Onde ela for, se ela foi realmente escolhida por Deus, o milagre vai acontecer. Jesus fazia milagres em todos os lugares. Não faz nada além de rezar e cuidar dos pobres e dos doentes. Ela vai embora de Juazeiro, sem você e sem aquele bando de fanáticos. Quero ver o milagre. Vamos acabar com esse embuste, com essa loucura orquestrada. Eu suplico, Dom Joaquim, e de joelhos, mil vezes de joelhos. Thank you.
a sua dor, porque muita dor ainda tocará teu coração. Eu me sinto como São Francisco na floresta, no final de sua missão. Será se sou servo de Deus? Ou tudo não passa de pura vaidade? Meu filho, não aumente o seu suplício. O povo está rezando mais. Os padres estão ouvindo mais as confissões. As procissões se parecem tropas de coronéis nos desfiladeiros. Mas eu estou fazendo o meu bispo sofrer. Os padres estão sofrendo. O bispo é servo da igreja. Ele tem que provar a sua fé, sua humildade. Ele é instrumento de Deus. Mas eu preciso de um sinal. Vai, meu filho. Segue tua missão. Vai ter um sinal do céu. Quero ver se é verdade mesmo. Quero ver. Meu Deus, mas que milagre tão grande. Outro dia aconteceu um milagre diante de vários padres e do Dr. Firmino. Dr. Firmino? O juiz de Barbalha? Como se diz, em carne e osso, em pessoa e em cor. Vai, minha filha bendita, vai, em nome da santa obediência, somos todos filhos fiéis à igreja. Dê vossa bênção e reze por mim. É preciso esperar, como os discípulos esperaram a manhã da ressurreição. Até aquela alvorada, tudo parecia mentira, a verdade se depurando na noite, no silêncio e na dor. O céu é nosso principal testemunho. Vai, minha filha. O sangue do Filho de Deus é eterno. Vai, minha filha. Jesus não nos pediu para cuidar do seu povo. Eu lutei contra a escravidão. E tu cuidas dos ex-escravos, que são expulsos e maltratados, mais do que antes, como cachorro sem dúvida. Vivo em lágrimas de sangue que me brotam do coração. Não quero perder minha alma. Cada vez que vislumbro um olhar divino sobre você, seu olhar é contenteza. Veja, Dom Joaquim. Ele precisa ter certezas. Certezas. Mas ele sabe que você congrega o povo, socorre os pobres e defende os perseguidos pelos coronéis. Sim.
Hei de ver esse povo morando em sua própria terra, neste Cariri. O povo tem que morar nas montanhas, na roça. Aqui, ainda hei de ver jorrar leite e mel. Posso anotar este milagre. Glóbulos de sangue que aparecem jorram sobre a boca. Eu também vi este milagre, este grande milagre. Estamos em Juazeiro, Vossa Excelência Dom Joaquim. Tem certeza, Padre Cícero, que não tem nenhuma doença nela? Nenhuma ferida no estômago ou no pulmão? Vocês viram? Observem mais, o quanto quiserem. Ela sangrou, Dom Joaquim. Nestes dias, ela sangrou várias vezes. Não sei bem o que dizer, Dom Joaquim. Não sei bem o que dizer. Mesmo que não quero acreditar, não consigo negar a evidência dos fatos. Tem certeza que é verdade todos estes milagres? Não quero perder minha alma. Se usar o nome do coração bendito de Jesus em vão, vou penar no inferno para sempre. Vão. Diga ao nosso querido pastor lá em Fortaleza o que viram, tocaram e ouviram. Diga que a montanha do Cariri é o novo Calvário do mundo. Que Jesus sangra aqui, como sangrou no Horto das Oliveiras e no Calvário. E a boca da Beata Maria de Araújo é o novo Gólgota, onde se derrama o sangue de Cristo. Estou de joelhos, Vossa Excelência. Estou prostrado por terra. Se não sei que milagre é este, sei com certeza que é mistério extraordinário. De joelhos que estou, peço Vossa bênção. Amarás o teu próximo como a ti mesmo. Toda a lei e os profetas dependem desses dois. Sai pra lá, mulher! Fora! Para sempre, fora! Somos devotos de Nossa Senhora das Dores e consagrados ao coração de seu filho. Nossa fé, todinha nossa fé, é para Jesus. Somos o povo do Juazeiro, fiel à igreja e aos seus pastores. Sou o vosso padre, povo do Juazeiro. Morrerei nestas terras. Aqui derramo meu suor e o meu sangue. Honrarei os meus superiores. Entre mim e meus pastores, em nome de Cristo, ninguém se meta. Reafirmo minha fidelidade a Juazeiro. Caminharei nestas terras e nestes vales vou dar o meu derradeiro suspiro. Está realmente de noite e de dia presente no altar. Aqui está o Cristo vivo e verdadeiro. Eis o Corpus Christi. Sem contestar e honrando a sua obediência e fidelidade à igreja, pegue a caixa e entregue ao padre Alexandrino lá em Crato. O sangue do Juazeiro, dos panos e das hostes não é o sangue de Nosso Senhor. É um sangue sem vida, seco, de uma moça epilética. Tome a caixa com os supostos paninhos milagrosos e leve discretamente, sem cortejo, sem estardalhaço. Caminha como Maria que visitou Isabel, silenciosamente. Deve entregar esses paninhos, com humildade e reverência. Se não fizer em 60 dias, ficará suspenso de suas ordens. Ipso facto. Deve obedecer, meu filho. É mais uma espada em seu coração.
entregue as relíquias ensanguentadas. Agosto de 1892, diante todo o povo de Juazeiro, juntamente com a Santa Igreja, da qual sou fiel e servidor, a Igreja dessas terras do Ceará, suspendo Cícero Romão Batista a celebrar sacramento neste povoado e em todo o estado. Que Deus tenha de piedade da sua alma. O sacrifício dele iniciou justamente com esse sangramento da horta. Aí iniciou o calvário de meu padrinho Cícero. A injustiça dos autoridades, de todos que não quiseram entender, não compreender a verdade. Filha minha tem que ter honra. Desonrou meu nome, minha casa, tem que morrer. Nunca desonrei minha família. Meu pai me proíbe de casar. Pois com... nem vai nunca casar. Não vai, vai, vai. Vai o quê, homem de Deus? Vai o quê? Fala, filha, que padre Cícero vai te abençoar. Tive que ser raptada. Meu noivo me colocou no alazão e viemos correndo até cá perto. Meu pai mandou seus jagunços. Vou mandar capar o infeliz. É a lei do sertão. Se desonrou minha filha, vai sangrar feito cabra na feira do bode. Desonrou não, meu pai. Por Deus e Nossa Senhora, estou inviolada assim como eu saí de casa. Por que desembestou para estas bandas? De tantas noites sem contas, léguas sem medidas, tantos pastos e tanta caatinga. Viemos nos casar na terra abençoada do padre Cícero, o santo do sertão. Se a moça tá pura, meu amiguinho, vou abençoar. Abençoar não posso, batizar não posso, mas vai ter a bênção de Deus. De Deus no céu e do Padre na terra.
posso mais abençoar sacramento, mas posso abençoar o meu povo. Padre Cícero, batiza minha filha. Não posso batizar, não. Estou é proibido. Tá pra morrer, chega amanhã não. Pode morrer sem salvação. Posso não. As paredes daqui têm ouvidos lá em Fortaleza. Pede pra ser padrinho. Não pode ser Padre Cícero. Virou Padre Cícero. Pois seja o padrinho, padrinho. Pode morrer sem salvação. Pode não. Cícera, em nome de Deus e da Igreja, eu te batizo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Fica proibido toda peregrinação em Juazeiro. Não tem sangue verdadeiro. Fica proibida toda e qualquer peregrinação. Este José Marroco levará Padre Cícero ao abismo. Fica proibido de celebrar e de pregar com o povo. Muitos padres seguem Cícero. Serão todos condenados a seu tempo. As relíquias ensanguentadas sumiram. O castigo será grande e queimarão nas chamas eternas. Leia para mim, meu amigo Zezinho Marrocos. Nem a você, filho de Dona Quinoa. Eu estou cansado, muito cansado. Está bem. Eu... Veja no final. Decreto do Cardeal de Amor. Leia, leia. Decreto... Discutimos na congregação... 1894, que os pretensos milagres... Não leia não, conta por cima. Que se afaste a beata do Juazeiro. Proibir peregrinos de visitar Maria de Araújo. Queimar livros e relíquias. Queimar paninhos. Bem que eu gostaria de saber desses paninhos. Eu também gostaria. Gostaria muito. Valei-me, Nossa Senhora, das sete espadas das dores. Valei-me. Página, Padre Cícero deve ter chorado por longas e longas noites. Deixa eu ler. No meio desta aflição, quase esfaqueado por inimigos, jurei fidelidade absoluta à minha Igreja, ao povo do meu Juazeiro e de todo Romeiro do Sertão. Me acusam por ter roubado os paninhos, mas nunca mais os vi. Espero que ainda voltem para as minhas mãos, sem ser queimados ou profanados. Um novo século. As marcas do sangue continuam, mas sangue no sertão. Está tão longe minha juventude, muitos anos de léguas. As perseguições vão desaparecer. Vou viver em paz. Pobre padre, sempre foi profeta, mas desta vez errou de léguas. Tudo o que ele fez, minha filha,
foi em nome da igreja. Fez tudo aquilo que os poderosos deviam ter feito e não o fizeram. Um dia a igreja vai se reconciliar com os romeiros. E um oceano de peregrinos subirão ao horto do meu Calvário. Chegarão com seus padres e seus bispos. Virão em nuvens de fiéis peregrinos do céu. Malabares estão acabando com nossa gente. Já tivemos óbitos, muitos óbitos. Pensei que era uma briguinha de família. Briguinha por um pedaço de terra, por um apadrinhamento. Mas é muito mais grave. Você ouviu isso, Padre Azarias? É coisa feia, coisa de guerra, de sangue. Outro dia o coronel Belém chicoteou e bateu de facão no professor. Do nada? Que professor? Que ofensa ele fez para merecer tanta atrocidade? Só porque escreveu um artigo contando as atrocidades do coronel Belém. E o meu padrinho Toninho? Sim, nossa última salvação. E o vosso vigário? O que faz o padre Alexandrino? Fica, se suja todinho. Outro dia, quase foi surrado por um jagunço. Mas está lá, não está? Tá sim, tá não. Tá, mas não tá. Foi para longe do Ceará. Tá certo ele. Coronel Belém é do demônio, afilhado do capeta. É, tenho ouvido falar horrores deste homem. Horrores! Demônio sanguinário. Meu amiguinho. Somente Padre Cício pode nos socorrer. Vou apelar para Fortaleza. Nosso governador Pedro Borges vai nos socorrer e nos ajudar a vencer os assassinos do Coronel Belém. Vai. Liga ao meu padrinho Toninho e vai ter minha fé. Você enlouqueceu, endoidou de vez. Cuida dos doentes. São eles, filhos de Deus. Para eles, tu és beato. O senhor viu a quantidade de dinheiro desse envelope? Vi, sim, vi, não. Que importa? Dinheiro dos pobres é dos pobres. Mas é muito dinheiro. Muito, muito dinheiro. E nem é dinheiro brasileiro. Que importa? Dinheiro é dinheiro. Mas a devota deu esse dinheiro para comprar uma veste de ouro para Nossa Senhora das Dores. Leva, minha filha. Faz uma casa para tu e tuas crianças. Vai diminuir as dores de Nossa Senhora. Ajudar os pobres é como tirar as espadas do coração de Maria e os espinhos da coroa de Jesus. Tem dois homens querendo falar com o senhor. Querem remédios? Vão ter remédios. Mas antes para as mulheres e para as crianças. Ah, se tiver mulher grávida, antes de tudo. Querem remédio, não. Ah, pois? Pois sim? Querem um dedinho de prosa. Prosa pouca, coisa grande. Grande é a pobreza, a doença e a fome desta gente. Mas é gente importante. Se vê pela roupa. Roupa importante não é gente importante. Para mim, gente importante tem pouca roupa. Mais rasos do que roupa. Mas querem falar coisa importante com vosmecê, coisa grande. Sim, pois claro, falarei. Ninguém põe o sol ou a chuva sem ser abençoado e ter comida para pôr no prato. A que quer vosmecês? Sua bênção. Que o senhor é famoso em todo o Cariri, mais pro Pernambuco, até pro sertão, até para lá da grande Bahia de Todos os Santos. Digam de Deus. Se veio de Deus, é de Deus. Diga. Sua bênção, Padre Cícero. Que berço teve esse homem? Já é do Brasil. Veio de longe. Veio de Paris.
Veio viver na Bahia. Agora viemos pro Cariri. Padre, Padre Cícero, sua bênção. Bênção de Deus e de Nossa Senhora das Dores. Como passou seu dia? Cuidando dos romeiros, com a ajuda aqui do Padre Soté. Chegaram milhares, de Barbalha, Missão Velha e até Fortaleza. Eita, Deus que é grande. Ninguém passe fome, ninguém explora essa gente. São filhos de Deus e de Nossa Senhora das Dores. Quem são, Padre Cícero? De onde vieram? Sou da Bahia, viemos da Bahia. Fiz cura de todo tipo, mas cansei. O governo só explora. Quero ser médico no sertão. Aqui nada custa dinheiro. Tudo é para o santuário do coração de Jesus. Aqui nada é de ninguém. Esses são os donos de tudo. Nem jagunço lucra por aqui. Nem facão, nem chicote manda por aqui. Nem os terroristas da república que espalham medo pelo sertão. Aqui não passa, se não passar por cima de Deus e dessa gente. Faça um pacto. Vim servir minha medicina e cuidar dos carinhos. Que pacto? Pacto que ouvi falar tem um demônio no meio. Pacto tem duas mãos. Desembucha, homem. Desembucha. As terras do sítio Coxar, entre Milagres e Aurora, se a situação delas, todas as terras demandadas, terras em litígio. Padre Cícero, cuidado. Este homem é tremendo. Parece emboscada de jagunço. Parece armadilha. Armadilha de jagunço é pior que emboscada. Emboscada de homens da lei. Este é o Dr. Bartolomeu Floro, médico, tabelião e fugitivo da Bahia. Está bem. Sei o que querem. O cobre debaixo da terra é vosso. Mas só depois que legalizarem as terras. Sem os documentos, não se cava o chão nem para sepultar defuntos. Documento na mão, cavadeira na terra. Enquanto isso, os pobres se instalam na terra e vão plantando. Plantando e comendo. Comendo e morando. Morando e criando filhos. Garante que... Não precisa garantir. Que aqui o povo garante. Estamos no novo jardim do paraíso. Se bebem, eu castigo. Se rezam, eu abençoo. Se trabalham, eu reparto o pão. E Deus cuida de nós. Que nome para o filho? Vou repetir, que nome para o filho? Já disse, seu pai, Cícero Romão. Poxa, não basta Cícero? Ainda mais Romão? O filho é meu, Cícero Romão. O nome não tá no calendário cristão? Tá sim, mas não tá mais. O bispo tirou, arrancou a folha e excomungou. Pois, veja lá se o bispo pode desfazer o santo, só o santo papa. Mas pode, mas não pode. Tirou e tirou. E diga logo outro nome. Que bispo? Quando ele ficou doente, foi o nome do padre Cícero que valeu. Eu nem sei o nome do bispo de vós, não sei. Pois não batizo ninguém. Pode ir embora. Vão lá pro padre Cícero. Pois vai, pois vamos ver. Pois põe outros nomes. João, José, Severino, Pedro, Joaquim, tudo são nome de santo. E seu nome? Nem é nome de santo. Já tô perdendo a paciência. Tenho mais o que fazer que ficar discutindo por um buchudinho cheio de vermes na barriga. Pois vai batizar. Pois vai. Pois vai. E vai em nome do pois senhor, vai. Pois em nome da minha peixeira. Pois vou. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. A terra é de todos e de ninguém. É de Deus. Tudo é de Deus. O sertão não cabe numa folha de papel. A terra é para os homens, como os buracos são das cobras e dos tatus. A gente anda para cá,
Para lá, planta, mora, colhe, cuida, como os passarinhos cuidam do céu, moram no céu e vivem do céu. Não tem papel, estão atacando canudos. Aqui nos defendemos quando eles vierem. Nunca toquem fogo na caatinga. Senão vai ter fome no sertão. O boi e o bode ficam presos. Os bichos do mato ficam no mato. Plantem uns anos. Quando o talo do milho estiver fino demais, deixem a terra descansar. Façam remédio das plantas. Coisa que não falta é riqueza no sertão, nessas terras sem fim, que não virá latifúndio de coronéis da cidade. Se o povo tiver terra para plantar, para morar, viverá sempre no sertão. Sem fome, sem miséria, sem morrer na cidade grande. O sertão é nossa casa. Pois ouvi tudinho. Padre Cícero tem razão. O que diz, homem? Quem pediu vosso dizer? Padre Cícero tem razão. O povo de Juazeiro. Esse homem é o nosso líder. Como dizem eles, Padre Cícero, prefeito de Juazeiro. Juazeiro, grato. Esse homem quer a guerra. Vai ter sangue no sertão. Sempre temos sangue no sertão, meu amiguinho. Mas dessa vez não será o sangue santo de Jesus na boca de uma beata. Será o sangue de Satanás no fio da espada dos guerreiros. Juazeiro livre? Juazeiro independente? E saquear os armazéns como fez com a visita de Cariaçu. De jeito nenhum ele vai aceitar nossa emancipação. Juazeiro está inflamado. Está numa ira infernal. Esquece que muito sangue inocente também pode ser derramado. Meu amiguinho Padre Alencar, o senhor está muito agressivo em seus arquivos. Meu Padre Cícero, o senhor está se portando como um anjo de pureza, um santo de mansidão, mas o senhor está sendo ingênuo, aproveitando-se de sua bondade e de sua confiança nas pessoas. O coronel e os líderes do CRAP se armam e vão nos destruir, como em Caririaçu. Precisamos estar juntos. Concordo que devemos nos defender dos nossos inimigos, mas eles não estão somente em CRAP, não. Não devemos jogar lenha na fogueira desmedidamente. Veja o que escreveu o Padre Peixoto. Alerta, povo do Juazeiro. Ardemo-nos. Vamos multiplicar nossos rifles. Vamos repelir nossos inimigos. Vamos nos preparar para a guerra. Defender-nos até a morte. Vamos preparar-nos para a guerra. Vamos guerrear.
na paz, na mansidão e no diálogo. Tentei descobrir entre vocês o prefeito da cidade. Conseguimos a emancipação. Não houve guerra, pois o bom senso venceu. O bom senso e o medo das armas? Qual, doutor Bartolomeu Floro? A força sagaz das palavras em nosso jornal. Sim, as palavras não convencem. O debate está no jornal. Mais vale as armas. As armas contam. Tolices, a sua prepotência não trará votos. Trará sustos e medos. Não tem jeito. Não vamos dividir Juazeiro. Não vou apontar ninguém para prefeito da cidade. Vou assumir o cargo de prefeito e salvar a cidade. Sou filho espiritual desta cidade. Sou cidadão deste lugar. Defenderei esta cidade para sempre, com honra, coragem e devoção. Haveremos de ter Juazeiro como lugar de acolhida, de paz, de partilhas de terra, de pão e de fraternidade. Este é o nosso pacto, Pacto dos Coronéis. Os chefes não se depõem, coronéis não se servem de criminosos para matar outros chefes, nunca proteger cangaceiros sanguinários, não fomentar guerra entre os territórios. Este é o nosso pacto. O Padre Cícero é nosso líder, chefe do povo, de todas as autoridades, de toda a região sul do Ceará. Vamos fazer uma grande festa, uma festa que José nunca viu. Devemos agir antes que seja muito tarde. Como vamos ter paz provocando guerra? O povo de Juazeiro é de romeiros e peregrinos, não de guerreiros. E sou padre, ensino a paz e a mansidão. O comandante Ladislau está nos atacando. Está reunindo os jagunços do Crato. Temos que nos defender. Defender? Saqueando e matando inocentes? Não são inocentes. Estão chegando para matar e saquear. Não podemos saquear fazendas, casas ou armazéns de pessoas pacíficas, trabalhadoras e ordeiras. Nem furtar o povo ou tirar alimento das famílias. Padre, uma ação de guerra não se faz com encenações e palavras bonitas. Que foi concebido pelo poder do Divino Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria. Desceu a mansão dos mortos, desceu a mansão dos mortos, desceu a mansão dos mortos.
clemente, ó piedoso, doce filho de Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que pela defesa de suas famílias, de suas casas e pela sobrevivência de Juazeiro. O Dr. Cloro diz que ainda é preciso lutar para que os nossos agressores não se organizem no ataque Juazeiro. Mas devem lutar como cristãos, como devotos de Nossa Senhora das Dores. Ouçam, Deus é nossa testemunha. Não ataquem o povo do Crato sem ser atacados. Devem avisar antes de atacar. Guerra não tem fim. Fim de guerra é você levanta o rifle com a cabeça do inimigo na ponta. Atacar as casas de caridades, nem atacar crianças e nem mulheres. Respeitem o vigário e todos os religiosos com especial cuidado. Não tirem mais do que o necessário para comer. Vamos sem fim. Vamos até Fortaleza. Vamos atravessar o Ceará. Vamos sair de Barbalha e São Velha, Crato. Tudo pela frente! Nossa Senhora das Dores! Vamos seguir na guerra! Vamos rezar. Rezar e rezar, sem parar. Foi ela quem nos alcançou essa primeira vitória e vai ser sempre a nossa proteção. Levem o terço no pescoço. Contem com sua proteção. Guerra! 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 Bem-vindo, meu amiguinho José Lourenço. Trouxe pra mim frutos da passagem Dantas? Como está a reorganização da fazenda depois da guerra? As famílias que o senhor me mandou, aquelas que vêm lá de Alagoas, ajudaram muito a plantar e reorganizar a nossa fazenda. Já plantamos e, como o senhor vê, já temos muito fruto. Todos estão bem. Não há nenhum problema na partilha. Todos rezam o rosário e o ofício de Nossa Senhora. Eu acho que ainda não agradeci suficientemente a vocês da Baixa Danta por todos os alimentos que doaram para os defensores do Juazeiro durante a guerra. Talvez por isso os soldados do governo tenham perseguido tanto vocês, destruindo plantações. Mas Deus é muito maior. É, você mostrou sempre essa confiança em Deus e mansidão. Mesmo nos momentos mais difíceis da defesa de Juazeiro, conserve sempre essa mansidão em Deus e confie em Nossa Senhora das Dores. É, a gente procura seguir seus conselhos e confia de verdade no bom Deus e na Santa Mãe do Céu. Você me faz lembrar um outro grande amigo. Sua fé, sua mansidão e sua amizade para comigo me lembra o grande companheiro José Marrocos. Vocês viveram um bom pedaço de vida juntos. Muitas pessoas ao seu redor compartilharam com o senhor grandes coisas. Experimentaram as graças de Deus. Eu me lembro sempre da Beata Maria de Araújo, que ofereceu sua vida pela salvação de Juazeiro. E Deus recebeu o sacrifício dela nos primeiros dias do ataque do exército do governo contra Juazeiro. Se eu pudesse, com certeza voltaria no tempo. Nem tudo, nem tudo. Lembra do padre Chevalier? Um santo? Era um santo? Um homem rígido, um homem amedrontador. Em nome da fé desalmava a gente. Em nome da coragem nos assustava. E em nome do amor de Deus, nos arrancava de Deus. Deu sua vida pelo Brasil. Deu a vida por nós. Tinha calos nos joelhos de tanto rezar. Passou. Tudo passou. Agora, somos homens. Você é um homem de Deus, um homem do povo. Você, meu eterno amigo, meu amigo e companheiro, um exemplo de cidadão, digno e um grande educador. Tudo é graça de Deus. Me recorda a Beata Maria de Araújo, tão dócil e fiel a Deus. É um exemplo bonito de uma mulher que ensina muitos homens. Em sua humildade foi mais forte do que muitos homens que se consideram grandes.
Mas eu não quero falar muito sobre isso, não. Recorda, Dom Joaquim? Recorda? Quantas lágrimas, quanto sofrimento, quanta agonia. Como nos assustava, como nos insultava. Pobre homem de Deus, um mártir da igreja. Seu amor pela igreja o tornava rígido e atroz. Tinha alma na mão. Era provocado pelas forças interiores da igreja, do Estado e dos cangaços. Tudo passou agora. Temos que defender o povo. Todos precisam ter terra, paz, moradia para seus filhos, conservar a fé em Deus e na Mãe das Dores. Sempre me recordarei da pobre da Beata, mulher pobre e piedosa. E os paninhos ensanguentados? Onde estão aqueles paninhos? Gostaria muito de tocar mais uma vez aquelas relíquias sagradas. Confio nele. Floré é amigo, vai te salvar. Meu Deus. Doutor Floro, venha, venha. Pode cuidar dos pobres. Deixe comigo. Beata Mocinha, Beato Raimundo, Beato Francisco, entrem todos. Doutor Floro desapareceu, foi pro sertão. Viram quando saiu a cavalo, desapareceu. Padre Cício, o que vamos fazer para salvar a vida do nosso amigo?
estou partindo. Minha hora chegou. Chegou minha hora. Meu amiguinho, temos muitas coisas para fazer. Cícero, tome cuidado. Tome cuidado. Cuidado, cuidado. Ouço guizos de cobra, chiados de vespas, venenos nos rios do Cariri, sangue no sertão, lepra, epidemia, pessoas morrendo. Descansa, descansa agora. Precisa recobrar forças. Onde está o Dr. Flora? Ele aplicou a injeção do professor Marrocos? Já disse, meu padre. Saiu a cavalo. Disse que ia caçar. Disseram que até levou a espingarda. Nada não. Sumiu. Desapareceu. Dizem que foi pro lado de Missão Velha. A cavalo. Deus do céu. Aplicou uma injeção e desapareceu? Meu Deus, que horror. Parece. Tivemos momentos maravilhosos, dias abençoados. Deus abençoa a nossa vida. Servimos aos pobres, educamos jovens, vivemos em paz. Mas tivemos dores, desafios e desafios. Ai. Este pedaço de chão é sagrado porque foi consagrado a Nossa Senhora das Dores. É terra de liberdade e salvação. Nossa arma é o rosário de Nossa Senhora. Homens corajosos defendem as nossas crianças, os nossos velhos e as nossas mulheres. Ninguém pode vencer um povo que tem fé. Confiantes em Nossa Senhora das Dores, seremos protegidos. Padre Cícero! Padre Cícero! Lampião chegou! Lampião? Você, meu amiguinho, não é homem mau. Defende os pobres. Andou derramando sangue inocente, mas defende os infelizes. Fico agradecido, Padre de Deus, por ter garantido a segurança das minhas irmãs que aqui vivem. Em tempos de tanto conflito, foi corajoso e manteve a paz nessa cidade. A minha fé ao Sagrado Coração de Jesus e a confiança na intercessão da minha mãe, Maria das Dores, foram sustento da minha luta. Depois daquele dia, veio um grupo de cangaceiros convertidos que foram fazer vida de penitência no Santo Sepulcro. Lá construíram as diversas capelinhas. Elas eram referência de suas orações e penitências diárias, como os antigos monges do deserto.
amiguinhos, cuidem dos pobres. A riqueza é do demônio se não for feita em caridade. Não juntem tanto dinheiro. Transformem todo ouro em pão. Todo luxo a serviço dos pobres. Cuidem do povo do sertão, a terra prometida. Juazeiro é a terra prometida dos pobres. Quero me confessar. Não, meu padrinho. O senhor já está perto de Deus. Bondade sua, meu padre. Deu graças. Não. Quero no confessionário, como todo fiel. Sou pecador, fui sempre fiel a Deus e a meu povo. Tenho tristeza de partir. Não tenha temor, meu padre. Deus e eu, seu confessor, somos testemunha que o senhor, meu padre, foi sempre fiel à igreja e a seus superiores. Estou para partir, padre Azarias. Pois é, meu padre Cícero, entregue-se nas mãos de Deus. Partir, deixar esse povo. Ovelhas sem pastor. Não são ovelhas nossas. São ovelhas do Senhor. Deus mandará sempre um pastor. E a igreja que prometia ao Sagrado Coração de Jesus? Meu amiguinho, fico pensando. Meu bom Jesus novo. Está chegando o momento, como quando Cristo partiu. Como São Francisco. Ficaram os irmãos. Somos uma família de órfãos. Seremos as beatas do Padre Cícero, filhas espirituais de um santo. Conheço o seu coração. Ele será sempre nosso pai espiritual. Seremos uma família. O povo inteiro do sertão vai conhecer o espírito do Padre Cícero, nosso santo. Nosso povo, nosso Padre Cícero é santo de há tantos anos. Santo milagreiro, santo conselheiro, povo retirante, santo do povo que procura terra e liberdade. Vamos cuidar desse horto. O povo sempre voltará para pedir as bênçãos de Padre Cícero. Nosso horto será sempre como um monte Sinai para os retirantes, onde o povo virá renovar sua fé e o compromisso para com Deus. Vou vigiar em oração com o bom Jesus. Sempre voltará. Juazeiro será a nova Jerusalém do sertão. E o horto será sempre o coração da nova Jerusalém, a Roma do povo pobre do Nordeste. O horto, nosso horto, lugar de milagres, onde meu Padre Cício e Jesus sempre espera o seu povo convertido e fiel. Nada mais importa, meu Padre Cícero. O que faço com os sanguíneos? São relíquias para a humanidade. Os panos com o sangue do Senhor estarão guardados em segredo. Em segredo? O mais profundo segredo, o sacrário silencioso. E se alguém os profanar, minha filha? Quem importa, meu paizinho? Quem importa? Jesus sempre vai estar derramando o seu sangue no sertão. Thank you.
Jesus. Que seja abençoado todo o povo de Deus. Que todas as pessoas sintam a proteção de Nossa Mãe Maria, Nossa Senhora das Dores. E unidos no coração de seu filho, permaneçam na verdadeira paz. Meu filho, vem, eu te espero. Você foi fiel. Fiel ao povo do sertão. Sua aliança com Juazeiro foi para sempre e nunca abandonou este povo tão sofredor. Espera, Senhor. Prometi a ti mesmo construir um santuário onde cada romeiro pudesse dedicar sua devoção e fé ao teu coração sagrado. Cícero, Cícero, não te preocupes, meu amiguinho. Teus afilhados irão edificar meu santuário. Um lugar de peregrinação e prece sem fim. Meu bom Jesus.
Horizonte vermelho, revivido.